falar boa noite, porque já está quase escurecendo. Boa tarde, senhores, e boa noite. Mais um programa, tá? Live Maromba, né? Para trazer informações para vocês, lançamentos. E hoje o programa promete. Hoje nós vamos ter porrada, tiro e bomba, lançamento de produtos importados no mercado, quer dizer, de uma grande marca de importados que está voltando para o Brasil e muito mais. Lembrando que este programa é patrocinado pela Growth Suplementos, tá? É patrocinado pela Fire Sports, que é a maior academia da Zona Norte de Londrina, e também é patrocinado pela Copinutri. Você, empresas de suplemento, marcas de suplemento que querem fazer a certificação, que realmente confiam na qualidade do seu produto e quer que ele seja analisado 4 vezes ao ano, sabendo que você não vai ter informação de quando ele vai ser analisado e nós vamos expor o resultado que ele der, nos procure. Vamos começar o nosso programa com o nosso convidado de hoje, que é nada mais, nada menos uma figura que vocês acho que já conhecem, que é o Thiago Aldi, o responsável aí pela linha de suplementos da Smart Fit, a linha de suplementos da Smart Fit Subs. Foi ele que criou toda a linha de suplementos da Smart Fit Subs. Diga-se de passagem, uma linha de suplementos excelente. Foi feito laudo de proteína, foi feito laudo de creatina, tudo dentro do padrão, com rigorosa qualidade, e o sabor é maravilhoso. Inclusive, o Thiago, além de fornecer suplementos para alunos, né, da Smart Fit com condições especiais, você também vende diretamente para o consumidor com uma diferença de preço. É isso mesmo, Thiago? Exatamente, Félix. Obrigado aí pelo convite. Estamos aí de novo. É sempre um prazer aí estar com você. E a gente vende também. Agora a gente está vendendo também para o varejo. Vamos começar a ver aí os produtos da Smart aí em supermercados, farmácias. Lançamos barras novas aí. Eu experimentei as barras maravilhosas. Gostou da barra? Eu fiz aquela receita que você me passou de colocar lá no micro-ondas. Nossa senhora. Fica demais, né? Não, aquilo ali não é de Deus, não. Quando eu falo que não é de Deus, é porque o negócio é muito bom, gente. E fica uma delícia. Essas barras, elas estão... Elas estão super bem no mercado. A gente, obviamente, a gente faz assim, a qualidade ser excepcional com preço smart, a gente diz assim. Né? Correto. Então, a gente quer atingir todos os públicos. Sim. E cobrar um preço justo. Então, correto. Essa é a ideia do negócio. Me diz uma coisa. O pessoal não te conhece como o CEO responsável pela linha de suplementos da Smart Fit Subs, mas qual a sua atuação hoje no mercado? Se você fosse se descrever para o público que não te conhece. Você atua em que áreas? Cara, a gente hoje... Como é que eu vou explicar isso? Vamos lá. Eu sou industrial. Sim. Então, assim, um apaixonado pela indústria. Nasci, sou vivido e criado no meio industrial. E esse mundo do suplemento, para mim, eu tô há 4 anos nele. Né? Tá. Desde que eu conheci o... Coincidentemente, assim, o Ricardo Bárbara num voo voltando da Bahia. Ele estava em Itaparica, a gente tem uma unidade lá em Bahia. Ricardo Bárbara, para quem não sabe, ele é ele representa a Glâmbia na América Latina, América, se não me Latina, engano. O presidente Latam. E aí a gente começou a conversar e etc. Até então eu nem sabia que era a Glâmbia, né? Não era tão dentro desse mercado. E aí a gente começou a conversar, comecei a me interessar, vi o tamanho da informalidade, o que tinha de oportunidade. E a gente começou a ir atrás e se meter. Então, assim, se fosse me descrever, eu diria que assim, é uma empresa que hoje a gente tenta ser o melhor que existe dentro do mercado, em qualidade, em performance, e a gente entrega tudo que a gente fala. Então, assim, por isso que a gente, quando você me ligou para falar do negócio da Copernutri, eu falei, pode colocar. Agora já você pode ir no mercado comprar e fazer, que eu não tenho medo disso, porque qualidade, que nem dizia meu falecido pai, é o nosso sobrenome, assim, sabe? Perfeito. Bom, gente, vocês estão vendo os produtos aqui em cima da mesa, tá? Para quem ainda não viu, se o Flash puder dar um zoom aqui, ou mais perto da câmera, aqui. Quem conhece aqui? Essa é a nova embalagem da QNT, a famosa Whey Metapure, tá? Whey isolada com 90% de concentração. É uma marca que é conhecida nos Estados Unidos, na Europa, esteve no Brasil durante alguns anos, só que na época os custos estavam tão altos que você pagaria num pote desse aqui de whey isolada da QNT algo em torno de R$500, não era mais ou menos isso, Thiago? Era no mínimo, né? E aí você procurou o pessoal da QNT, você foi até eles,
deu a ideia de desenvolver a terceirização junto ao Brasil, obedecendo às normas e os padrões de qualidade da QNT. Tem muito, não só o consumidor como o lojista, eles desconhecem esse procedimento. Foi muito difícil, como é que foi? Cara, eu vou te contar. Dá para escrever um livro da história da QNT, de como que a gente... Isso começou há 2 anos e meio atrás. Levou 2 anos e meio para você conseguir. Só para você ter uma ideia. A QNT iniciou mais ou menos assim. A gente começou a ver depois da Smart, do lançamento da Smart. Sim. A gente falou, cara, vamos olhar marcas que foram famosas no Brasil, boas e que sumiram do Brasil e deram oportunidade para os novos entrantes aí, que nem uma Dux da vida, que tem 4, 5 anos de vida aí, entendeu? E ganhou esse... Não que a Dux seja ruim, pelo contrário, tá? Mas ela acabou ganhando notoriedade em cima de marcas que acabaram saindo do Brasil. Correto. Né? Então, uma delas foi a QNT, que a gente foi atrás e a gente viu que existia o Whey Metapuri. A gente conversava com os lojistas e eles falavam, cara, era o Whey, melhor Whey que eu já tomei na minha vida. Era o chocolate belga e o chocolate branco, inconfundíveis. E tem uma outra linha que a gente vai lançar mais pra frente, que era, tinha pistache também. E aí a gente começou a ir atrás. Peguei, entrei no site da QNT, aí a gente, eu mandei e-mail pra eles e eles pediram uma reunião. Quem vai na reunião? Fabian De Beck, que é o dono da empresa. E a gente fez uma reunião. Eles são belgas, né, moram lá em Bruxelas. E a gente começou a conversar com o Fabian e ele falava assim, Thiago, a gente fez um trabalho tão bem feito no Brasil, quando a gente estava com a marca aí, que até hoje tem gente que manda e-mail para nós pedindo o produto e quer fazer importação independente, só que os volumes são tão pequenos que não vale a pena. Correto. Então, assim, uma empresa pontual assim quer fazer importação. Falei, então tá bom, então vamos fazer a operação, né? Vamos começar a desenvolver esse produto, vamos ver como é que a gente faz. Tal. Inicialmente ele não queria, de nenhum jeito, fazer a terceirização aqui no Brasil. Ele tem 2 fábricas, tá? Que fazem produtos hoje fora da... Ele tem a própria dele, que fica em Bruxelas, ali do lado, no parque industrial, tecnológico. E ele tem na Índia, onde ele tem somente esses 2 lugares do mundo que ele tem a terceirização. Nem nos Estados Unidos ele tem. Tá, ele exporta para os Estados Unidos para caramba. Aí eu falei para ele, Fábio, não dá, os custos do Brasil são absurdos. Fiz, assim, a gente demorou uns 4 meses, eu consegui mostrar para ele o quanto custaria o produto se eu importasse ele aqui no Brasil. No final das contas, ele deve ter olhado para a tua cara e falar assim, eu não acredito nisso, é verdade que você mora no Brasil? Você mora num país desse? Tipo isso. Quando ele viu os impostos, sobre impostos, carga tributária... custo de produção, taxa em cima de taxa. Ele ficou louco. Ele falou assim, não acredito, me prova. Ele deve ter pedido isso, não. Porque eu já conversei com outros CEOs alguns anos atrás, inclusive eu tive a oportunidade de falar com uma empresa europeia, era a MyProtein. Sim. Eu conversei com 2 diretores portugueses. Sim. Quando você começa a falar para eles como funciona, gente, como você começa a falar para eles como funciona a questão das taxas, de impostos, logística, custos, tudo que envolve Brasil... Eles desacreditam. Não, eles desacreditam. Eles dão risada na sua cara. Eu falo assim, não, isso é mentira. Não, isso é impossível. Não existe nexo para isso. Eu lembro que eles olhavam assim para mim, olhavam para um gerente de uma fábrica de terceirização que estava junto comigo na época. Ele falou assim, não é possível que vocês consigam... Ele falou, não é possível que vocês consigam viver num país desse. A gente é meio que tirar de chacota lá fora, né? Nesse ponto. E eles acham que a gente aqui anda com macaquinho no carro. É basicamente isso, assim, sabe? Então, tá. Pra você ter uma ideia, fiz a reunião com o Fabian, aí a gente fez umas 4 reuniões em conjunto. O filho dele também, o Alex, que é o braço direito dele na operação. E eu falei pra eles assim, falei, é o seguinte, ó, não dá pra fazer importação do produto e vender aqui que a gente não vai ter mercado. E eles falaram, a gente tá fazendo uma repaginação de toda a linha da QNT, então a gente quer esperar 1 ano pra gente lançar o produto aqui. Eu falei, cara, é o tempo da gente desenvolver o produto, vocês aprovarem a planta e etc. Aí eu falei pra ele, pega o avião e vem aqui, pra vocês entenderem o que eu tô falando, pra vocês entenderem aonde a gente vai vender, aonde a gente vai produzir, pra vocês entenderem o meu grupo industrial, pra vocês entenderem a minha fábrica, o nível de qualidade que a gente tem, o nível de acompanhamento que a gente tem e etc. O gringo veio, o Alex veio, ele saiu lá de Bruxelas, e depois de, sei lá, 20 e poucas horas, chegou em Maringá. Aí eu peguei ele no aeroporto, eu falei pra ele assim, eu falei assim, chega em Guarulhos, você não fala com ninguém, não conversa com ninguém, você só entra no avião e vem pra Maringá que o resto tá certo.
Aí eu fiquei 2 dias aqui com ele e depois fomos 2 dias para São Paulo para rodar o mercado, para ele entender como é que funciona o mercado, aonde que é vendido suplemento e etc. Porque lá na Europa é muito mais evoluído. Então, as Decathlons lá vendem muito suplemento. Aqui no Brasil ainda não, né? Tem algumas marcas só. E aí ele viu, ele sentou, ele entendeu. A gente já fez a gente já tinha comprado os produtos, já tinha feito umas pré-amostras para ele, ele pediu algumas modificações, etc. E a gente começou a namorar nesse sentido, né? Cara, eu fico assim, quem quiser, está convidado a conhecer minha fábrica, você já conhece. Sim. Né? Então assim, está convidado a conhecer, então vai entender que não é mentira o que eu estou falando. Ele chegou e falou para mim assim, olha, o teu nível industrial aqui são poucas fábricas no mundo que tem. Depois do que eu vi aqui, a gente avança para a gente assinar um contrato e a gente vai começar a andar no processo e eu quero ter alguns procedimentos que eu faço obrigatoriamente na Índia. Aí eu falei, quais são, Alex? Aí ele falou para mim assim, cada lote de produção que você for produzir, eu só deixo você vender se você mandar uma amostra para mim, para ele ser degustado e analisado pelo meu time. Então quer dizer, você vai produzir o produto, você vai pegar um lote e você vai mandar para mim 3 doses desse lote. Um lote, uma dose, ele vai para a amostra do time experimentar, outra dose, ele vai para o laboratório e a outra a gente guarda, para a gente ter de contraprova. Eu falei, não, mas aqui no Brasil a gente tem, eu tenho o ISO, eu tenho o FSC 22000, que é Food System Safety Control, que é a maior certificado de qualidade do mundo. Eu sou obrigado a ter rastreabilidade. Ele falou, QNT é assim, se você quiser, é assim que funciona. Eu falei, tá bom, vai custar um rim esse negócio, mas ok, vou fazer o quê? Entendeu? A gente assinou um contrato com a DHL para mandar todos os meses para ele. Entendeu? Eu fiquei sabendo que se você... Vamos falar aqui o português curto e grosso, né? Se você der uma mijada para fora do pinico em qualquer produto, a multa é alguns milhões de dólares. Não, é isso mesmo? Fudeu, euros. Euros, em euros, não é nem dólar, em euros. Não, alguns milhões de euros, então. Exatamente. É isso mesmo? Tipo, se eu pegar e colocar um amido, que nem o povo faz aí aqui, ou pegar a creatina e misturar com, sei lá, colocar um sabor nesse negócio aí, os caras vão, puta, eles arrancam as calças assim. A gente fez, mas por que eu assinei um contrato desse? Porque eu tenho a segurança do que eu faço, entendeu? Eu tenho a segurança do controle que eu tenho dentro da minha unidade, entendeu? Correto. Que ninguém vai pegar e colocar um negócio diferente do que está lá na ficha do produto para ser produzido. E eles têm esse controle. Então, a cada produção, eu só posso vender o produto depois de 30 dias. Depois de 30 dias, que eles você me tem que produzir, isso. Esperar 30 dias, aí eles mandam as amostras. Entre 20 e 30. Por quê? Produziu. Mano. 2 dias o DHL está na fábrica para pegar as amostras. Então, são potinhos individuais. A gente manda para eles, junto com o laudo dos produtos nosso aqui do Brasil. Chega lá para eles depois de 7 dias, mais ou menos. Essa é a primeira produção que você está recebendo aqui, a gente fez e é mais ou menos isso. Então, aí acontece isso. Então, dá 7 dias até chegar lá. Chegou lá, eles fazem essas análises deles que demoram mais uns 10 dias. E aí eles mandam um e-mail para a gente com a autorização de comercialização desses produtos. Então, você imagina que é como se estivesse sendo produzido lá na Bélgica. Então, assim, eles quiseram aprovar todos os fornecedores... Todos os fornecedores. Eu homologo na minha fábrica os fornecedores. Eles são obrigados a homologar. A gente é obrigado a homologar. Por causa da ISO e por causa do FSC. Eles quiseram homologar a minha homologação. Então, assim, eles aprovaram os produtos. Aprovaram cada fornecedor. Então, os aromas, os fornecedores de whey. Eu só posso comprar de 2 fornecedores do mundo que não são brasileiros. Então, assim, cara, são coisas assim que a gente não tem o que fazer. Entendeu? E eu tenho que seguir isso. A marca é do cara, não é minha. Eu sou um simples operador, vamos dizer assim. Entendeu? Tá. E eu, como um bom operador terceirista, eu preciso seguir as normas que são do cara. O cara demora uma vida para construir uma marca que nem essa. Ele pode, se ele pegar um Zé Mané louco, ele pode destruir a marca em minutos, concorda? Então, concordo. Assim, se eu tivesse no lugar dele, eu não sei se eu faria tanto quanto. Nós tivemos um caso, inclusive, aqui no Brasil, de uma empresária que praticamente destruiu o nome da Nutrex, e a Nutrex inclusive entrou com processo contra, esse negócio levou anos para conseguirem parar de utilizarem o nome da Nutrex, inclusive tem uma nota no meu próprio Instagram que a própria Nutrex me forneceu informando que na época o produto estava totalmente fora de padrão e que essa pessoa, né, essa empresária do mercado, que é conhecida como uma das maiores adulteradoras de suplementos no Brasil, não tinha
mais acesso aos produtos. E depois acabou que a CR conseguiu resgatar a Nutrex, conseguiu entrar dentro do padrão de qualidade da Nutrex. Eles ficaram com trauma. A CR hoje, inclusive, tem um controle de qualidade absurdo. E eu sei que isso respingou lá fora, porque muita gente ficou sabendo do problema que se teve aqui no Brasil devido a essa empresária com a Nutrex. E as empresas importadas duplicaram, vamos assim dizer, triplicaram seu controle de qualidade em cima dos produtos terceirizados no Brasil. E eu acredito que também que muita marca lá de fora que estava querendo investir no Brasil... Tirou o pé. Você concorda? Concordo, cara. Eu cruzei com o Renato, não nessa Arnold. Eu não cheguei a falar com ele nessa Arnold, porque a gente ficou muito intenso lá, que a gente estava terceirizando uma outra grande. E eu estava com eles lá. E a gente... Na passada eu conversei com ele e ele me contou disso aí. E ele até estava com uma cara de abatido. E eu falei para ele, eu gosto dele, ele é uma boa pessoa assim, né? E eu falei para ele, Renato, cara, o que você tá com essa cara, meu? O que tá acontecendo? Primeiro eu tô fazendo uma fábrica de barrinha. Segundo, cara, você viu esse rolo da Nutrex? Eu falei, cara, fiquei sabendo por cima. Nossa, você não tem noção, uma doideira. Acabou com dois, três produtos do cara, não sei o quê. Cara, a gente tá tentando salvar. Eu falei, se precisar de alguma coisa, conta comigo aí. Então, assim, gente, pessoas boas vão se unir, né? Pra gente conseguir fazer o mercado. Mas, cara... É aquela velha frase, né? Tem um amigo meu, o Marcelo Bela. Marcelo Bela, presidente da Benutri e CEO da Black School, ele costuma dizer o seguinte: boi branco anda com boi branco e boi preto anda com boi preto. É tipo isso. Gente, pessoas boas, empresários bons do setor têm que se unir. E a gente sabe que o lixo é unido. Exatamente. Isso é que é o pior, né? Os pilantras aí do mercado de suplementação, eles se conhecem e são unidos. É isso aí. E a gente se coloca numa forma como outlier desse mercado, Félix, por quê? Porque, cara, minha empresa hoje atende Nestlé América Latina, Mondelez, Kraft, PepsiCo. Então, assim, eu tenho um nível de empresa que eu vendo... Peraí. Fala quais as empresas que você atende? Tem de uma Marilã, que o Rodrigo, presidente do conselho, é super meu amigo. A gente fornece para ele. Você atende Nestlé? Nestlé, América Latina. Todo produto que a Nestlé usa, dos produtos que eu fabrico da América Latina, a gente tem um contrato anual com eles. A PepsiCo. A gente vende para Mondelez. Então, por exemplo, o fermentinho que eles comem em casa, da J. Macedo, da Dona Benta, é feito na minha fábrica. Então, assim, a gente tem um nível de qualidade absurdo. Então, assim, o mercado de suplemento, para mim, ele está passando por uma fase de profissionalização com essas marcas novas e boas. Justamente. E vai nós temos aí um remédio amargo, que inclusive eu comentei, que são a volta do registro para alguns produtos. Sensacional isso. Alguns produtos vão ter que ter registro novamente, outros produtos vão ter que ser avisados os lançamentos. E vai ter que ter o estudo, né, de estabilidade na linha de suplementos. Né, que é o mesmo que é feito hoje na indústria farmacêutica. Então, até eu comentei, algumas pessoas são a favor, outras são contra. Isso vai trazer uma burocratização muito grande para o mercado, mas é o remédio amargo, porque do jeito que estava, não dá. Félix, não é um remédio amargo, é um remédio necessário. Necessário. Você sabe por quê? Porque não sou eu. Eu sofro com isso porque as pessoas comparam preços de produtos bons com produtos ruins. E quando você compara coisa ruim com coisa boa, logicamente o bom fica muito mais caro do que o ruim, porque as pessoas acham. Mas quem é o prejudicado é o cliente que é enganado. Sim. E isso é uma sacanagem. Entendeu? Isso é uma sacanagem. Infelizmente, Brasil, né, no mercado de suplemento em geral, quem mais fomenta a indústria da adulteração, quem mais fomenta a indústria do falsificado no mercado de suplemento é o próprio consumidor e o lojista. Sim. Porque o lojista tem muito mais informação que o consumidor. Então ele tem obrigação de informar o consumidor. E nós sabemos que não existiria produto adulterado, não existiria produto falsificado se os lojistas fossem profissionais e respeitassem os seus clientes, que são as pessoas que sustentam, que dão estabilidade nas suas vidas. Exatamente. Essa é a realidade. É verdade. Mas vamos falar um pouco mais aqui da QNT. Você lançou aqui, quais os sabores que você lançou aqui da QNT? Pera, deixa eu te contar uma coisa antes. Ah. Cara, você sabe quanto tempo a gente demorou para conseguir chegar no sabor? Eu tenho um time de P&D dentro da fábrica, que a chefe chama Renata, né? Ela é, assim,
Ela aprendeu o suplemento, ela é especialista em fermento. Aí ela foi lá e aprendeu sobre suplemento nos últimos 4 anos, desde que eu comecei com essa loucura de entrar no mercado de suplemento. Porque às vezes chega com umas ideias loucas lá, o pessoal precisa desenvolver e tal, e a gente precisa estudar. Ah, pô, posso fazer um corte aqui? Já um passarinho verde me disse que 70% de todo o fermento que entra dentro do Brasil tem que passar pela sua mão, isso é verdade? E ninguém conhece a gente. 70% das marcas são feitas por nós e ninguém sabe quem a gente é. Isso é legal. Então, assim, a gente você seria tipo o rei do gado incógnito aqui no Brasil. Tipo isso, assim. Não. E, Félix, você pega um negócio desse, cara. Então, a gente tem um nível de profissionalismo muito alto, assim, certo? E a Renata demorou, assim, um ano e pouco pra gente conseguir chegar no sabor, na textura, que é o que tem lá fora. Então, a gente contratipava, fazia, que é super difícil. A gente mandava amostra pra eles, demorava esse prazo que eu te falei. Aí eles pegavam os produtos lá, faziam os testes dele, mandavam um e-mail, falava, olha, eu quero que faça assim, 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 assim. Ou muda o aroma pra isso, isso, isso. A gente ia lá, voltava. Cara, foram 6 envios. Seis envios pra eles. E outra, ele pediu pequeníssimas adequações na fábrica. Tipo, ele pediu 2 coisas muito boas, assim, que a gente fez, que não tinha necessidade, mas a gente fez. E aí ele voltou de novo pra cá. Eu não sei se ele voltou, porque eu levei ele numa churrascaria, que é a minha preferida, porque eu sou de São Paulo e moro em Maringá, né? Mas no Barbacoa, em São Paulo. Eu levei o Alex lá e ele queria voltar de qualquer jeito. Nossa! Ele só fala, ele tá no Chile, aí ele mandou mensagem pra mim, Thiago, eu tô indo pro Chile. Eu falei, Alex, você não veio pro Brasil? No Chile não tem, Santiago não tem a churrascaria. Ele falou, Barbacoa. Ele só respondeu assim. Então, assim. Ele ficou apaixonado e ele voltou pra ver se tudo que eu tava falando era ok e ele queria negociar a multa do contrato. Eu falei, não tem negociação. Quanto você falar que te deixe tranquilo de que eu vou fazer um bom trabalho, você pode colocar. Não tem nada que isso, em relação à qualidade, você pode ter certeza que você colocar 10 milhões de euros, não tem problema. Eu assino um contrato que nem esse. Entendeu? Em relação à adulteração, é, qualidade, etc. A responsabilidade é grande, né? Você entendeu? Eu não posso fazer... Félix, a marca é do cara. A marca tem 30 anos. Eu sou um operador dessa marca e tal. E ele, a gente conseguiu gerar uma confiança tão grande de profissionalismo com o cara que ele falou, vamos iniciar esse projeto. Vamos iniciar esse negócio. Essa é a primeira... Então a gente começou aqui com um pré-treino sem cafeína, que não tem muito no Brasil, tá? Deixa eu pegar aqui. Flash, dá para você dar um... Vocês estão vendo aqui, gente? Esse aqui é o pré-treino da QNT. Sensacional. Eu vou ler aqui a composição. Pré-treino sem cafeína, tá? Isso. Tem muita gente que não pode, tem... Porção por embalagem, ele rende 33 doses, porção de 9 gramas, 2 dosadores... Tá, valor energético, 18 calorias, carboidratos, 3 gramas de carboidrato, açúcares totais, 0,1, praticamente zero. Você poderia ter colocado zero aqui, a Anvisa permite. Isso. Abaixo de zero você pode colocar zero, abaixo de 1 pode colocar zero. Proteínas, 1,4 gramas de proteína, 3.000 miligramas de beta-alanina, 3.000 miligramas de L-arginina, 2.000 miligramas de creatina, 550 miligramas de inulina, 1.3 de vitamina B6 e 2.2 de vitamina B12. É um bom pré-treino, pré-treino sem cafeína, mas você já me falou que vocês vão lançar um outro pré-treino mais completo. Que é booster aí, que a gente vai lançar nos próximos 3 meses. Os noiados da academia. Exatamente. Tá, então, perfeito. Assim, a gente vai complementar essa linha, entendeu? Então, a QNT hoje ela tem 2, 3 linhas internas. Então, tem a linha Metapure. Sim. É o Whey, e aí ele tem diversos outros produtos que é mais para performance. Tem a linha Move, que é uma linha que ele quer simplesmente entrar dentro do mercado que atenda todo mundo. Então, esse é um pré-treino para atender todo mundo. A gente vai lançar o próximo pré-treino, que é o pré-treino da linha Metapure, que é um pré-treino hardcore. Certo. Entendeu? Vai, puta, cara. Tem muito lançamento ainda. Tem muito lançamento. Já estamos desenvolvendo a linha dos concentrados deles também, entendeu? Então, assim, demora pra cacete, né? Creatina. Você lançou a creatina monohidratada. Não tem muito segredo. Ela é monohidratada, micronizada. Eu tenho uma bronca quando o pessoal chega na loja e fala assim, eu quero creatina micronizada. A minha nutricionista falou que eu tenho que comprar a monohidratada. Mano do céu. Coitado, é falta de informação. Ela não aprendeu isso na faculdade.
Por favor, todas as marcas de suplemento, coloquem nos seus rótulos creatina monoidratada e micronizada. Vocês vão facilitar muito a nossa vida de lojista, tá ok? É uma creatina pura. Exatamente. Tá? É, com alto padrão de qualidade, com certeza. Aqui, para quem não viu, flash, dá um close aí. A creatina da KNT. Ficou lindo esse rótulo. Depois eu vou estar postando algumas artes da KNT lá no meu Instagram. O pessoal que me segue vai poder ver lá no Instagram as artes melhores. E agora nós vamos para a Whey Isolada Zero. Contém 908 gramas, 2 libras de produto, 908 gramas. É a KNT Metapura e essa aqui é no sabor... Chocolate branco. Chocolate branco. Trouxe os dois carro-chefes para você. Tá. Belga e branco. São os mais vendidos na Europa e nos Estados Unidos e é o que mais vendia no Brasil. O produto informa ter 26 gramas de proteína na dose de 30. Vou ler aqui a informação nutricional do produto. Porções por embalagem. Rende 30 doses na porção de 30 gramas. Um dosador. Valor energético, 107 calorias. Carboidratos, 1 grama. 1 grama de carboidrato. Quase nada. Praticamente zero. É. Açúcares totais, 0,7. Caraca. Açúcares adicionados, 0. Proteínas, 26 gramas na dose de 30. Ingredientes, proteína isolada do soro do leite instantânea, soro do leite e lecitina de soja, que é para... Muita gente não sabe, mas a quantidade de lecitina de soja que é colocada no produto, ela é... Vou falar um termo técnico, ela é imperceptível. Ela já vem junto do whey, né? Ela já vem junto do whey, para deixar o produto instantâneo, para dar solubilidade. É praticamente indetectável a quantidade de lecitina de soja, só para vocês entenderem, tá? E a maioria das wheys isoladas e outras wheys é assim. É um excelente produto. Agora, o consumidor e o lojista, obviamente eu não posso falar o preço de custo para o lojista, tá? Mas esse produto aqui é um produto, como você está falando, com um diferencial gigantesco, uma qualidade absurda. Maravilhoso, né? Esse produto deve chegar o quê? Na ponta final para o consumidor que está assistindo a gente. Ele vai comprar na loja, eu acredito que deva sair na faixa aí dos seus... Pelo mercado que eu acompanho hoje, eu vou dar um chute e você me fala se eu estou certo ou errado. Ele vai sair na faixa dos seus... Entre 299 e 340 reais. Exatamente isso. Exatamente. Esse é o target price que a gente quer dele na ponta. Tá. Exatamente isso. Porque ele vai concorrer aí com... Primeiro que você não tem um produto com esse nível de qualidade Na verdade, pela qualidade... que a KNT é conhecida mundialmente, pelo que você falou, e o sabor que se realmente você conseguiu trazer o mesmo sabor que a KNT tinha aqui no Brasil, ele não tem concorrente no mercado. Exatamente. Em termos de whey isolada, vai botar basicamente todo mundo no chinelo. Tá? É um produto que agrega valor e provavelmente, acredito que vocês devam encontrar talvez até por um valor menor, mas... tem muita whey isolada aí no mercado que está quase esse valor de marca nacional. Então, esse é o negócio. Então, assim, o nível de qualidade, de rastreabilidade, etc., que a gente tem nesse produto aí, eu duvido que alguém tenha no Brasil isso aí. Vai estar disponível para o lojista, para o consumidor final em quanto tempo? A gente... Porque essas aqui são minhas, tá, gente? Só para informá-los. A gente já vai começar a vender aí no mês que vem? Já vai começar? A partir do mês que vem já começa a ser feita a venda. Vocês conhecem? Existe uma rede grande de lojas, que é a Nau, né? Em São Paulo. A Nau do Thiago, do Diego lá. A gente já está vendendo para eles também. Já vai começar com eles vendendo. Eles têm 70 lojas dentro do grupo deles. São pessoas sérias, trabalham marca, fazem um negócio legal. A gente não vai vender para qualquer um. A gente vai vender para onde a gente acha que a pessoa não vai, vamos dizer... estragar a qualidade do produto que ele tem. Tá. Então a gente vai escolher bem quem a gente vai vender e a gente está aí à disposição para escutar a proposta de todas as pessoas que querem ter esse produto na sua loja. Tá? Mas a gente tem os nossos target points e as pessoas
que vão vender os produtos, elas vão ser procuradas. Eu, tá? Tenho, já dois, eu tenho dois amigos que eu vou te indicar. Perfeito. Um em Minas e outro em São Paulo. Perfeito. Vou para São Paulo semana que vem, inclusive. Vou te passar o contato dele. Provavelmente ele está vendo esse vídeo e ele vai querer colocar na loja dele. Eu conheço o cara só trabalha com coisa boa. E tem um outro amigo meu. É isso meu. Que eu quero. Gente que só trabalha com coisa boa. Eu não quero um cara que vende farinha lá na loja, entendeu? Não quero esse tipo de gente. E tem um outro amigo meu que trabalha muito com médico, nutricionista. Ele tem uma rede, se eu não me engano, acho que ele está com 15 lojas lá em Minas. Legal. Eu acredito que ele também vai querer. Eu vou te passar o contato dele. O pessoal que tem interesse em colocar a QNT nas lojas aí, eu sei que você vai dar uma peneirada. Você vai selecionar para quem você vai vender. Eu já passei na seleção. Contato. QNT_BR. É o Instagram da QNT do Brasil. Pode entrar lá. A gente criou ele na semana passada. Então era um suspense. A gente não tinha feito nada ainda. Tá. Então a gente criou ele na semana passada. Pra você ter ideia, a sessão de fotos vai ser na semana que vem de todos os produtos com modelos e etc. Então, assim, certo. Tá assim, tipo, saindo do forno tudo, né? Correto. E pode entrar lá. Pode mandar mensagem em box que alguém vai entrar em contato pra gente passar a tabela de preço. Entrar fala aí, de novo etc. pra gente. QNT_BR. QNT_BR, tá? Depois o Thiago vai me passar aqui certinho e eu vou colocar isso no Instagram para vocês, tá? Para vocês terem acesso, fica mais fácil para vocês. Okay? @QNT_BR. E eu vou colocar na descrição do vídeo também. É o Flash, vai entrar também o endereço da QNT, tá? Na descrição do vídeo, beleza? E Félix, é importante falar, cara, a gente vai lançar... Já não está lançando. Chocolate branco, chocolate belga, baunilha e morango. Esse não é o fim, esse é o início. Então, assim, eu odeio falar que as coisas têm um fim, porque eu acho que a gente tem um começo, um meio e uma continuidade. Continuidade. Exatamente. Eu nunca falo que tem um fim, porque um fim acabou, não vai acabar. A gente tem uma continuidade. Então, a continuidade vai ter muita coisa que a gente está desenvolvendo para o segundo semestre, que já está há mais de um ano sendo desenvolvido. Deus me livre, sim. Todas as pessoas que eu conversei de QNT falavam assim, cara, sabores que me marcaram. Era chocolate belga, chocolate branco e pistache. Aí eu liguei pro Fábio e falei, Fábio, mas não tem pistache da Metapuri. Não, mas é outra linha. Ah, então manda aí que eu quero desenvolver. Ah, é outra linha. Então vai ter outra linha da própria QNT, que a gente também vai entrar com os novos pré-treinos que eles também lançaram na Europa agora. Tá. Então, assim, vão ter vários produtos diferentes, entendeu? A gente está atrás da Creapure também, para a gente conseguir o selo da Creapure, porque a gente já tem na Smart, a gente atende outras marcas, aí a gente vai, posso ser vai sincero? Colocar. Vale a pena. É só um selo. Eu também acho. Mas o consumidor acredita que existe a... Ainda existe uma quantidade de consumidores expressivas que acreditam que creatina com selo Creapure ela é superior a uma creatina pura de qualidade. E é o mesmo produto, teoricamente. Se você pensar assim, a diferença é o match. Eu sei que... A gente que pensa. Eu no passado, ninguém nasce sabendo, né? Mas eu no passado, lá atrás, eu já sabia... Que as creatinas da Creapure, eu pensava que as creatinas com selo Creapure eram superiores às creatinas micronizadas, puras, que nós temos hoje de qualidade. E o preço era totalmente diferente. E foi muito legal o trabalho que a Benutri fez com o laudo das creatinas, que desmistificou isso. O incrível é que essa informação... É os nutricionistas que deveriam estar sabendo. E eles não sabem, né? É verdade. Porque as pessoas que procuram, a maior parte das pessoas que procuram creatina com selo Creapure são indicados de nutricionistas. Então, quer dizer, se viralizou os laudos da Benutri no ranking das creatinas, inclusive lá com creatinas com selo Creapure ficaram... Tem creatina com selo Creapure lá que eu acho que não conseguiu entrar nem entre as top 10. Mas, enfim, é... Mas você tem que atender o pedido do mercado. Exatamente, mas você sabe uma coisa que é interessante? Assim, o que hoje você faz, junto com a Benutra, etc., a Creapure já faz há muito tempo. Então, por exemplo, quando você vai conversar com a Creapure, lá com a Alskin, para falar que você quer ter uma marca, etc., eles mostram para vocês, por exemplo, da Smart eles fizeram. Os três laudos que eles fazem durante o ano de produtos que eles compram no mercado, você nem sabe onde compra. Não, isso eu sei. Eles auditam. Se eles pegam, sabe o que eles fazem? Corta o cara. Não deixar dar volume de produto, cancela o selo, tira do site, notifica e vai embora. Tem marca que aconteceu isso no ano passado. Então, assim, eles fazem isso. Então, eles são uma empresa séria.
Eles fazem isso. E isso gera segurança para o consumidor, Félix. Porque, por exemplo, uma empresa que nem a minha, séria, que só faz produto bom e etc. Cara, o consumidor sabe disso. O consumidor sabe quais fábricas eu tenho, quais produtos eu fabrico. Ele sabe, mas se ele é informado. Mas se o cara olha numa loja, ele não sabe quem eu sou. Quem sabe é o lojista, que tem a segurança de vender isso para o consumidor dele. Correto. Mas tem muita gente que não faz isso. Então, o selo Creapure, teoricamente, ele dá um certo de segurança para o consumidor. Status e segurança. Mas custa 5 vezes mais. Sim. Entendeu? É uma nota um negócio desse. Entendeu? Eu, por exemplo, tomo normal, porque eu acho muito caro. Entendeu? Eu acho caro para caramba você pagar R$300 uma creatina, R$250 uma creatina. Deus me livre. Tá. Eu vou aproveitar que você está aqui. Gente, parou a parte da informação. Não que o que eu vou falar agora não seja informação, tá? Mas nós vamos para a parte do porrada, tira e bomba. Aí eu vou aproveitar que o Thiago está aqui e vou perguntar a opinião dele em algumas questões aí que são bem importantes para vocês. Bom, gente, vamos lá. Começando com a porradaria. Vai, solta a flecha, a primeira imagem. Senhores, esse aqui é o Diário Oficial da União, tá? Como vocês podem ver, foi publicado em 25/4/2024, certo? O gerente-geral, substituta de inspeção e fiscalização sanitária da Agência Nacional da Vigilância Sanitária, tá? Em anexo, primeira bomba. A empresa Biodes Industrial Limitada, produto suplemento alimentar de colosso bovino em cápsulas da marca União Vegetal. Todos. Tipo do produto alimento. Assunto, ações de fiscalização e vigilância sanitária. Ações de fiscalização, proibição, comercialização, distribuição, fabricação, propaganda, uso e recolhimento. Produto fora dos padrões. Para vocês terem uma ideia, motivação, considerando fabricação e comercialização dos produtos sem a devida regularização no órgão competente por apresentar a constituinte não avaliada quanto à segurança de uso de alimentos, infringidos os seguintes dispositivos legais. E aí vem a informação. Só existe um fornecedor de colostro bovino homologado no Brasil. Ou seja, qualquer empresa, que não pegue desse fornecedor homologado no Brasil, só existe um fornecedor que é a... Deixa eu ver se eu lembro o nome. Pera aí. Eu comprei uma barrinha outro dia do Bela no... Vou no lembrar Fato. O nome aqui, ó. Do fornecedor. Pera aí. Eu tenho aqui. O único fornecedor homologado no Brasil, basicamente tem exclusividade, é a Panterix. É o único autorizado que cumpriu com todas as normas e exigências de fornecer colosso bovino para o mercado no Brasil. Qualquer outra empresa que compre colosso bovino ou que tenha algum suplemento com colosso bovino que não seja da Panterix, vai tomar ferro. E agora, senhores, nós vamos para... Entenderam a questão aí do colostro, né? Entenderam? Agora nós vamos para a segunda pancada. Essa aqui é conhecida nossa, mas muita gente não conhece. Mostra a flecha, a imagem novamente. Não, volta a flecha. Essa aqui, ó. A empresa Intilab Suplementos Nutricionais Limitada teve os produtos suplemento alimentar colágeno hidrolisado, vitamina C, suplemento alimentar creatina 300, suplemento alimentar Whey 100% Muscle, suplemento alimentar ômega 3 cápsulas, suplemento alimentar BCA mais guta, 400 miligramas ou gramas, sei lá, morango, Age, suplemento alimentar de novo creatina, suplemento alimentar creatina, todos esses produtos que estavam sendo fabricados pela Intilab foram recolhidos do mercado por estarem em falta com os... Perdão, gente, engasguei aqui. Com os parâmetros da Anvisa. Não seguem o parâmetro da Anvisa, as normas da Anvisa. Foi determinado a suspensão, comercialização, distribuição, fabricação e propaganda e uso, tá? Dos produtos da Intilab. E aí, o que nós fizemos? Foi recolhido, está proibido. Comercialização, distribuição, fabricação, propaganda e uso.
Ou seja, se você comprou algum desses produtos aí da Intilab, tá? É só ir lá no Diário Oficial da União, publicado em 25/4/2024, na edição 3, sessão 1, página... Vou até levantar aqui, peraí. 88, é isso? Página 88, exatamente. Na página 88, tá aqui o Diário Oficial da União. Vai procurar o lojista, o site exige seu dinheiro de volta. E se não te derem, processe. Nós fomos fazer uma pesquisa sobre a Intilab e descobrimos algo interessante, que eu vou até debater aqui com o Thiago, porque o Thiago conhece muito bem a questão de industrialização dos suplementos, de ingredientes, de composição, de fórmulas. Flash, vamos para o primeiro produto da Intilab. Esses produtos, geralmente a maior parte desses produtos, eles são vendidos no corpo perfeito, né? Inclusive esse produto aqui, ele tem um preço muito abaixo do mercado, mas muito abaixo mesmo, que eu não vou nem citar, eu nem sei se é esse valor aqui. R$39,00, não pode? Não, nem sei, eu acho que é R$59,00, R$40,00, sei lá, eu nem sei se é esse valor, tá? Mas tá aqui, ó, isso aqui é fabricado pela Intilab. Por que que eu falo que é o mesmo produto, que eu acho que é a mesma fabricação? Passa para a próxima imagem, Flash. Olha isso aqui, Thiago. Eles informam que o produto tem 30 gramas e rende 30 porções. Só que tem 19 gramas de proteína. Ou seja, se fosse 19 gramas só de proteína, você teria uma whey aí 60%. 66? 19 gramas? É, 19 gramas dá 66%. É, faz um blend aí. É, 66%. Mas ele põe glicina. Só que tem um detalhe, tem quase 3 gramas de glicina. É. Ou seja, desses 19 aqui, vai cair para 16 gramas de proteína. Tá menos porque ainda. O produto foi adicionado de glicina. Lembrando, senhores, que você adicionar aminoácidos no Brasil, até algum tempo atrás, era proibido. Só que eu não entendi ainda por que a Anvisa liberou algo que lá fora... já foi escândalo, que é motivo de marcas caírem em descrédito, foi liberado para o Brasil. Até hoje eu não consegui entender isso. Mas você não, enfim, reparou uma coisa ali? Não, só para me complementar a ideia. Aqui, ó. Eu vou ler para você que não sabe o que é mini spiking, tá? Para você entender. Se você for lá no Google, eu vou falar pelo Google, o que é a mini spiking? Peraí. Oh, tava no modo avião, esqueci. Oh. Peraí, gente. Ó, oh, se você fizer uma pesquisa, o amino spike, isso quando era proibido, tá? Quando era proibido. Volto a dizer, eu não entendi até agora o nexo. Eu gostaria de chegar para a diretoria da Anvisa, para o responsável que aprovou o que era proibido antes, para entender. Porque eu não consigo entender. O amino spike é um processo que consiste em fraudar, manipular a fórmula de um produto à base de proteína, acrescentando aminoácido de baixo custo para aumentar o valor nitrogenado total. O que significa o valor nitrogenado total? Aumentar a concentração proteica do produto. Você está entendendo? Existe o amino spike do bem? Existe, mas ele não é praticado no Brasil. Ninguém faz a mini spike do bem. Eu nunca vi ninguém fazer a mini spike do bem. Você já viu alguém fazer a mini spike do bem? Chegar a pegar uma whey protein 80% e falar assim, além da proteína 80%, eu vou adicionar aqui mais 2 gramas de leucina. Eu vou adicionar aqui mais 3 gramas de BCA. Não. Ninguém faz isso, né? O pessoal vai lá ali na glicina, vai na arginina, estão colocando agora arginina, treonina, glutamina. Agora o pessoal está colocando bastante glutamina também, porque glutamina ficou barato, né? Você não percebeu que ela põe aí também, né? Não, e tem um detalhe. Agora, esse aqui é o show da gabiroba. Ingredientes. É isso que você estava lendo ali? Ingredientes. Proteína do soro do leite concentrada WPC. Só não fala qual concentrada que ela coloca ali, que deve ser um mix do que ali?
Ah, tem três tipos, 34, 60 e 80, para dar 19, mas tem permeado ali também, né? Exato. E tem três de glicina, deve dar uns 14, no máximo. É, uns 14, deve ser um... Um 35, deve ser uma WPC 34 com 60, no máximo. É, uma 35, 60. Uma mistura de WPC 35, 60. A gente está especulando, né? Supondo, tá? Porque tem muito carboidrato, tem 5 gramas de carboidrato. Whey, aqui ó, proteína do soro do leite. Proteína do soro do leite concentrada, proteína do soro do leite. Não. Permeado do soro do leite. Permeado do soro do leite. O que é gente, isso? Você sabe para que é isso? Sei. Permeado do soro do leite, senhores, o que é? Eu vou explicar para vocês. Quando você pega o soro do leite, que você vai passar esse soro do leite na filtração para você obter a whey protein, seja ela concentrada ou isolada, depois que é feito esse processo de filtragem, existe um resíduo que sobra dessa filtragem. É o que nós chamamos de subproduto. Tá? Esse subproduto, o que é? É o permeado. O permeado é o subproduto, é a sobra da whey protein. Vai lá, pega o soro do leite, faz todo o processo e retira a whey protein. A sobra, o subproduto, é o permeado. Que é isso aqui que está aqui na composição, que está aqui, ó, informando. Permeado do soro do leite. E aí vocês vão perguntar assim para mim, mas Félix, o que é o permeado do soro do leite? Esse subproduto, ele é altamente rico em lactose. Ele tem algo em torno, ele tem uma variação ali de 62% a 85% de lactose. E ele tem algo em torno de 8 a 20% de minerais. Ué, mas se usa o permeado? Se usa o permeado. Mas pra quê? Onde se usa o permeado, Thiago? Indústria de biscoito. Indústria de biscoito. Salgadinhos. E você sabe o que faz depois? Bolacha. Não. O permeado, a gente tem um contrato com a Soro, que o Eduardo, lá que é o presidente da Soro, ele é parceiro nosso, né? Eu tenho uma fábrica ali perto. E a gente tem um biodigestor que a gente usa, que antes a gente jogava fezes de porco lá. Para quê? Para que serve um biodigestor? Ele é um gerador de gás para uma caldeira, quando você precisa de algo que alimente a caldeira. Então você vai pegar, por exemplo, lenha e vai jogar lá, você polui o meio ambiente. Então você cria um biodigestor, que imagina que é uma bexiga gigantesca, que tem coisas que fazem gases que são gases que geram um tipo de poder de queima, certo? E aí a sobra, quando você faz a filtragem do permeado, ele manda para nós lá para a gente jogar, que é o final do final do final da linha que não dá para usar para nada, porque o permeado ainda tem um pouquinho de proteína, ele tem muita lactose. Sim. E muito carboidrato. Exato. Aí ele passa mais um processo filtrante e vende. O resto vai para a nossa fábrica lá, que ele pega aqueles caminhões tanque e manda dois caminhões por dia lá no nosso... Dois caminhões tanques por dia. Por dia, ele manda na nossa fábrica e aí a gente recebe lá para ele, que a gente é parceiro, a gente tem que ajudar todo mundo. E aí você faz o descarte dele. Não, a gente usa e ele fica no biodigestor. Então ele fica... O que ele faz? Ah, você usa no biodigestor. A gente usa no biodigestor. Antes a gente usava fezes de porco, por quê? A fezes de porco, porque a região onde a gente tem essa fábrica é ali em Missal, é perto da sua ouro que fica em Marechal Rondon. Tá. Ela é grande produtora de suíno. E aí, nesta região, eles não tinham o que fazer com o cocô do porco. Cocô do porco, fezes do porco. Fezes do porco. Exato. Aí tinham caminhões, que como se fosse limpa-fossa, que passava nas empresas, pegava e jogava lá para nós. Só que o soro do leite, ele também consegue. Então a gente faz tanto o permeado, no caso, o soro do leite. É o final. É o final do final do final. É o entendeu, gente? É o final do final do final. É. Por isso que se fala subproduto. Exatamente. Então assim, tanto o cocô do porco quanto esse soro final aí que sobra de todo o processo produtivo do whey, do permeado, etc., joga lá e ele reage e ele fermenta, ele vai ficar lá fermentando. E a gente, a única coisa que a gente fica fazendo, a gente fica só controlando a acidez e etc., para não azedar tudo lá, porque é cheio de bactéria lá dentro. Correto. Só que ele fica fermentando, gerando gás para alimentar minha caldeira, porque a gente tem uma fábrica de amido ali. Você utiliza como combustível para alimentação. Exatamente, de caldeira. Exatamente, porque assim, ele não tem onde jogar, ele vai jogar onde? Vai poluir o meio ambiente, etc. Não, a gente vai lá, coloca dentro do biodigestor, que gera gás, para a gente alimentar a nossa caldeira, entendeu? Lembrando, gente, o Félix está denigrindo esse produto aqui. Não. É uma porcaria. Sabe por quê? Não fala isso. Não, fala isso, não é de processo. Ah, não, mas é que não pode. Isso aqui foi tudo declarado. Está tudo declarado. Perante a Anvisa, se realmente for tudo isso daí,
foi declarado, ele é um produto regular, tá? Mas vocês viram lá a quantidade de produtos que a Anvisa retirou do mercado. Então, isso aqui é para a gente dar um exemplo para você. Isso aqui é informação para você. Tá? É um produto... Não dá para chamar um produto de qualidade. Que preço que vende isso aí? Isso daqui acho que deve ser vendido a R$59. Ah, não dá, né? Aí a pessoa desinformada, leiga, vai lá e fala assim, nossa, vou comprar uma whey de R$59. Não existe isso. Não existe isso, gente. Matéria-prima, já falei. Eu vou comprar uma whey proteína concentrada 80%. Está aqui um dos maiores importadores de matéria-prima do Brasil. Um dos. Tá? Ela encosta no porto a R$50. Mais, Félix. Vai dar quanto? Dá para ser 80? Dá para ser 80 encostando no porto. Não, sem imposto. Sem imposto? A net. Tá. É, a hora que ela encosta, só encosta. Ela encostou. Quanto que ela custa? Por aí. R$50. Por aí. A hora que você tira ela do navio e coloca ela dentro do porto até chegar na tua fábrica. Uns R$25 a mais. Quanto? Uns R$25 a mais. Se você tiver... É que agora tem o imposto de importação, né? Que não tinha, que o Bolsonaro tinha tirado. Na época, o governo do Bolsonaro tirou. E agora voltou o imposto de importação. Ele voltou. E se você tiver algum incentivo fiscal, que provavelmente você deve ter, pelo tamanho das empresas que você tem, esses R$25 devem cair para o quê? Uns R$20? Por aí. Então assim, vai chegar na fábrica com R$70 e poucos. E aí, gente... Isso o quilo da matéria-prima. Isso do concentrado, né? Exato. WPC 80. Não estamos falando aqui do isolado. Isso sem importar. Se comprar nacional aqui, ele custa um pouco mais caro. Custa uns R$10 mais caro. Sim, com certeza. Que também tem qualidade, tá? O nacional. Não, a Soro tem produto de qualidade. Eu vou te falar uma coisa, Félix. Eu fui lá. Não é porque eles são parceiros nossos, assim, nesse negócio premiado e tal. Eu fui lá. O Eduardo lá, que é o cara que cuida da operação inteira lá, ele fez questão de me mostrar a operação inteira deles. Falou que eles são aprovados pelas maiores fábricas do mundo de suplemento, tá? Dos top, que eu não vou falar o nome aqui, mas assim, são para todos. Ele exporta, e inclusive ele vende mais caro do que o importado, porque ele ganha mais quando ele exporta no dólar do que quando ele vende no mercado interno. Correto. Entendeu? Então assim, ele tem uma qualidade surreal. Não, entendeu? A qualidade da Soro ela é boa. Como o grupo Lactalis também tem. Sim. Que eles têm aquela fábrica lá no Rio Grande do Sul. Exato. Passa, Flash. Ó. Puta, essa marca era boa, né, Félix? Não, fala nada. Essa Celucor que está sendo vendida lá, bonito. Nós fomos ver a composição dela. Mostra a composição, Flash. Essa Celucor aqui eu nem sei o preço, não é aquele preço lá em cima, não. Mas lá é vendido tipo R$50, R$60. R$1.600? É, olha só, mesma coisa. Eles adicionam glicina no produto, tá? Aqui eles falam que tem 22 gramas de proteína na dose de 32, só que eles adicionam quase 3 gramas de glicina e também colocam permeado de soro do leite. É basicamente a mesma formulação para tudo. É. Ou seja, a Intilab também produz esse produto. É um todinho, é gostoso. Vocês estão entendendo, gente? Vocês estão entendendo? Até alguns anos atrás, isso aqui seria retirado do mercado. Existem países lá fora que não permitem você produzir um produto desse porque vai cair em total. Você vira uma piada, você vira chacota no mercado. Posso falar duas coisas que eu acho importante, que eu não sei se o consumidor sabe. Pode e que falar. É a minha maior briga com o meu marketing, briga positiva. É assim, cara, a gente tem que ensinar as pessoas a como eles olham o rótulo de um produto. Exato. E sabem se o produto é bom ou ele é ruim. Tá? Então assim, existem regras. Então, por exemplo, quanto que tá a porção, Félix, se eu não enxergo? A porção é de 31 gramas, 31,70. Se você pegar 31,70 e dividir por 22, você vai ver a quantidade de proteína que tem em percentual. Exato. Certo? Esse é um ponto. Outro ponto é que hoje, nem sempre o rótulo ele é fidedigno ao exatamente. Que tem dentro do produto. Mas vai ser a partir de outubro, né? Porque, por causa de todas as ações que a Anvisa vai fazer. Exatamente. Só que, volta lá, Flash, por favor. Então aqui, proteína do soro do leite, certo? Teoricamente, é isolado isso aqui, né? É, teoricamente esse é o produto que mais tem. Do primeiro ao último, o primeiro é o que mais tem, o último é o que menos tem menos na composição do produto. Exato. Então era para ser assim, não necessariamente esse produto tem e outros que fazem coisas não tão certas no mercado. Primeiro produto, proteína do soro do leite isolado. Segundo produto, proteína do soro do leite concentrada. Mas essa é a regra, né? Essa é a regra. Aí depois vem permeado de novo. Essa é a regra. É porque eu chamo mais atenção às proteínas, né? O pessoal nem sabe o que é permeado, né? Passa, Flash. Outro produto, esse aqui, ó, tá aqui, basicamente R$59. R$59, tá aqui, ó. R$59.
Agora, olha a informação nutricional. Mesma coisa. Proteína 19, colocou 3, praticamente 3 gramas de glicina, colocou 2.980 miligramas de glicina e temos o quê? Permeado como segundo produto. Cacau e glicina. Eu tenho que mostrar isso aqui porque eu acho que tem muito lojista no Brasil que nem sabe o que é permeado. Não sabe. Você imagina, se tem muito lojista que não sabe o que é permeado, que não sabe o que é mini spike, imagina o consumidor. Então a gente tem que mostrar essas coisas para o consumidor. Lembrando que a Intilab, que é a empresa que fabrica todas essas marcas, teve aqueles produtos proibidos à venda, utilização, fabricação, divulgação. Está proibido. Eu acho que vale a pena a Anvisa conferir esses produtos aí que estão no mercado, que também são produzidos pela Intilab, porque a formulação é a mesma para todos. Adicionam glicina no produto e adicionam permeado no produto. É tudo produzido pela essa empresa? É tudo produzido pela Intilab. Eles produzem a Age, produzem essa... Volta a imagem, Flash. A Celucor era super importante antigamente, entendeu? Né? Era uma então, mas marca. A Celucor verdadeira agora só é vendida pelo Grupo CR. Renato pegou a Celucor? Acho que ele pegou a Celucor. Pô, que legal. Essa Celucor... Gente, pelo amor de Deus, vai ver uma Celucor lá fora e ver o que estão colocando nesse produto. Tem no Walmart Celucor lá fora, eu vi. É legal. Vê o que é uma Celucor vendida na CR e vê o que é uma Celucor vendida aqui. Olha isso. Apesar que essa não é Celucor. Volta lá, ó, Flash, volta a imagem. Aí, ó. É bonito, hein? Volta. Aí mostra a composição. O ruim é assim, né, Félix? Você pode fazer todo tipo de produto, né? Se o consumidor compra, cara, ele quer. Tem gente que quer comprar produto. Essa Celucor aqui, o preço também é quase igual às outras ali. É tipo assim, é preço 70 reais. De 50, 60 reais. Aqui, ó, a mesma coisa. Colocam a glicina e depois vão lá e jogam o permeado. Permeado soro do leite. Isso está no site. Isso está no site. A tabela também nem está atualizada. E todos esses produtos são basicamente vendidos na cor perfeita. Porque não tem açúcar adicionado, não tem nada. Entendeu? Todos. E a tabela também não está atualizada, foi muito bem informado. Lembrando, né? Que eu não estou falando que esse produto aqui, ele está errado. Por quê? Porque ele está informando tudo que é colocado lá dentro. Tem ingrediente, tem tudo, né? Tem ingrediente, tem tudo. Pode estar com... Isso aqui é para ensinar você, consumidor... O que, que é um produto de alta qualidade disso aqui? Disso aqui. Tipo, sem fazer uma comparação, mas se você ler a quantidade de... eu vou ler a quantidade de ingredientes aqui, tá? Proteína isolada do soro do leite instantânea, ok? Aroma e edulcorante. Ponto. Esses são os três ingredientes que tem no nosso whey. Ponto. Você não precisa de mais que isso. Entendeu? Tem um outro whey que você precisa, por exemplo, é que esse aqui obrigatoriamente eu tive que fazer dessa forma, porque ele é assim lá fora. Exemplo, da Smart a gente coloca goma xantana para deixar ele mais grossinho, mais gostosinho e tal, mas aí a gente teve essa liberdade para fazer isso. A KNT não deixaram. Então, não deixaram. Eu tenho que seguir as regras do cara. Sim, com certeza. Dele, eu não tenho o que fazer. Eu não vou fazer uma cagada com a marca do cara, que o cara tá 30 anos no mercado, entendeu? Passa, Flash. Mas esse rótulo é bonito, hein, Félix? Não é porque é meu aqui, nome. Aqui, ó. Esse aqui é o rótulo da Whey da Intilab. Da Whey da Intilab. É o Whey 100% da Intilab. É o rótulo vermelho. Aqui, ingrediente. Também. Mesma coisa. 19 gramas de proteína, adiciona quase 3 gramas de glicina, mini spiking. E ingredientes, proteína do soro do leite concentrada e permeado do soro do leite de novo. E aí, senhores? O produto vende? É óbvio que vende. O público, o consumidor leigo, vai comprar por causa do preço, porque não conhece o que são os ingredientes que estão colocados ali e a questão do mini spike. Estou deixando aqui bem claro que o mini spike foi liberado no Brasil pela Anvisa. Até hoje eu não entendi o porquê, tá? Desde que a empresa declare que eles estão colocando, adicionando aminoácido. Então, e declare tá todos certo. Os ingredientes do produto. Mas é a primeira vez que eu vejo algumas marcas como essa, que são produzidas pela Intilab, os caras adicionarem permeado. Permeado é utilizado para quê, Thiago? Fala de novo. Para indústria de bolacha. Indústria de bolacha. É para ela ficar bem gostosa mesmo. Porque ele tem alto índice de lactose. Então, ao invés do cara comprar, ele é tipo a lactose.
talvez ele comprar um negócio saborizante, tipo bolacha de leite, o que ele vai usar? Premiado. Premiado, vai deixar ela maravilhosa. Nossa, que gostoso! E ele compra um carbonato de amônio para dar crocância, um carbonato de sódio para ele crescer um pouquinho. Então, assim, cada ingrediente tem o seu tipo de função ali. O premiado fica gostoso, fica bem macio. Tá. Ah, vira um todinho, né? Agora, vira um todinho. Tem algumas coisas que são legais, Félix, que eu falo para todo lojista, que nem todo lojista também ele é instruído, né? Então, digo assim, de informações gerais e tal. Então, por exemplo, cara, você pega um whey da Growth, eu falo de marcas boas, porque eu acho que as marcas boas precisam sempre se unir. Então, Dux é bom, Growth, etc. São empresas que são boas, são idôneas e são transparentes com o consumidor, igual a gente. Vou te dar um exemplo. Pega um pote de whey, se você comprar ou se você tem na sua casa, e mexe ele. Mexe, sacode. Sacode, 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 sacode. Abre ele. Cara, se levantar uma poeira é porque tem besteira. Sério? É. Isso é um teste caseiro. Teste caseiro. Porque se você levantar, o que fica pra cima? É amido, são pós leves. Whey não. O whey, ele sempre vai em blocos, assim, entendeu? Então, por exemplo, se você pegar um whey transparente e você virar o whey transparente... Você vai ver ele colar na parede do pote, significa que aquilo ali é carbo. Exato, porque assim... O chocolate, ele tem adição de cacau, todo chocolate. Então, o cacau, ele é mais fininho. Então, o whey de chocolate, sempre, ele é mais fininho. Os normais, que não tem adição de cacau, porque o cacau é mais gostoso do que você colocar um aroma. E se você pegar os outros, e por isso que ele tem menos proteína, tipo esse aqui tem 24, esse tem 26, porque ele tem a adição de cacau e ele tem um pouquinho mais de carboidrato por conta do cacau. Correto. Se você pegar um whey normal... É tipo assim, você pega o pré-treino, mexe o pré-treino e abre a tampa, ele vira um pozinho em cima. Sim. Se você pega o whey, abre ele e mexe, ele não sai nada, se ele for puro. Se ele não for puro, ele tem alguma coisa, entendeu? Ele sai tipo uma fumacinha pra cima. É, realmente, aqui é 24, aqui é 26 gramas, aqui é 24 gramas. E lê na composição, tem cacau. Entendeu? Tem cacau, então, assim, na composição. Todo chocolate tem cacau, quase, entendeu? Então, assim, isso faz com que dê uma diminuidinha na quantidade de proteína e deixe o produto mais gostoso. Então, esse é um teste caseiro que eu falo pros meus amigos, assim, que são lojistas, que às vezes eu vou em umas lojas e tal, e falo pra ele, ó, pega o produto, quer ver se é bom? Pera aí. Cara, pega um pré-treino, Félix, que a base é carboidrato. Todo pré-treino tem base de carboidrato ou de creatina, entendeu? Pega ele, mexe, abre ele faz assim, ó... Ele sobe uma fumacinha por cima. Sim. Não é porque ele é ruim, porque a base dele é carboidrato. O whey não faz isso. O whey não faz isso. Aprenderam. O whey puro. Teste caseirinho. Isso. Aprenderam. Creatina. Você acha que vai ser vendida a quanto pro consumidor? Ah, eu acho que no mínimo, assim, entre 169 e 199. A creatina na ponta? Na ponta. Na ponta. É. Tá. O pré-treino? O pré-treino também é mais ou menos nessa faixa. Por aí. 169. 179. Exatamente. Pré-treino. Porque esse produto aqui, ele vai ser bem pontual, assim, sabe? Eu acho que ele tem um público específico dele. Tem muita gente que reclama que os pré-treinos têm cafeína, que hoje tem problema com cafeína. Sim. E não tem muita... Para quem não sabe, está crescendo muito a procura por pré-treino sem cafeína. Então, eles lançaram esse produto da marca, da linha KNT Move, e tem a bomba que a gente vai lançar depois, que é da linha Metapure, que é um tesão, por sinal. Mais uma informação para vocês... É, ontem eu estava conversando com o pessoal da Benutri, tá? Eu estou autorizado a selecionar os suplementos, não é o suplemento, é os suplementos no plural e as marcas de suplementos que irão para laudo. A Benutri vai fazer mais uma nova leva de laudos, tá? Obviamente eu não vou informar quais são os suplementos e nem as marcas que eu vou escolher. Mas eu acredito que deva pegar novamente aí muita gente fazendo merda, tá? E eu acredito também que algumas marcas que foram, que não estavam dentro das normas da Anvisa se readequaram ao mercado, tá? Então, é óbvio, quando você faz as análises como a Benutri fez, através do PAN, a qual eu sou coordenador, tem aquele impacto. Tanto é que viralizou os resultados de whey, de creatina, no Brasil inteiro. Multinutricionista. Mas eu acho que o mais importante vai ser esse agora. Que vai ser a reanálise. É que eu não posso falar, mas vai ser... Eu vou caprichar, velho. Você sabe que eu acho que é super importante esse trabalho que você faz? Principalmente porque é um mercado não regulado atualmente.
O trabalho é importante, mas dá uma dor de cabeça, velho. Eu imagino. O que tem de vagabunda e o que tem de vagabundo me enchendo o saco, me processando. Vou falar de novo. O que tem de vagabunda me enchendo o saco, me processando. E o que tem de vagabundo me enchendo o saco, me processando. Cara, é incrível. Eu imagino. Tô aí. Tô aí, indo pros 200 processos, mas tô em pé. Mas, Félix, eu vou te falar. Quem compra o produto, por mais que você declare no rótulo, etc., que assim, as pessoas têm ideia de quanto custa matéria-prima. E elas têm ideia. Você pega marcas idôneas. Sei lá, vamos supor, vai. Integral Médica é líder de mercado. Vai. Cara, os caras vão se balizar por um preço de uma Integral que todo mundo conhece. Vai, que é a mais antiga, etc. Tal. O cara entra num site, coloca lá Whey Protein. Ele vai olhar o preço da Integral Médica. Cara, vai estar lá, sei lá, R$200, dando exemplo. Aí ele olha, entra num site qualquer e vê um Whey a 50, 60, 70, 80. Ele vai falar, cara, tem alguma coisa errada. Porque ele pode pegar o da Integral, por exemplo, dando um exemplo, hipoteticamente, a R$200, ele pode pegar do, sei lá, como é que chama a empresa que veio aqui uma semana atrás? A Líder. A Líder. Ah, vai pegar a Líder a 189? Cara, peraí, tá perto. Mas não R$80, não R$90, entendeu? É, mas a gente tem um problema sério aí, que eu gostaria da sua opinião franca, que eu vou expor isso pro lojista e pro consumidor, tá? A matéria-prima, ela dobrou de preço. Você está aqui, você testemunha disso. Perdão. Deixa eu tomar minha água aqui. Espera aí. Ela dobrou de preço. Os custos de produção. É óbvio que as marcas de suplemento têm os seus estoques, tá? Mas parece que a matemática não está fechando. Porque ao invés dessas marcas fazerem um reajuste, não foi feito reajuste. Poucas marcas fizeram um reajuste de preço. Tá? Inclusive a Dux cometeu um erro muito grande. A Dux ela deveria só ter reajustado os valores dela depois da feira. Ela foi querer reajustar antes. Isso aí impactou diretamente na venda, com certeza. Tá? Mas é a minha opinião. E o que nós estamos vendo aí é o aumento da falsificação no mercado. Já existem reportagens específicas, coisa que eu já falava. Eu comecei a falar sobre falsificação no Brasil quando ninguém falava. E hoje já se tem reportagem, televisão, nos canais abertos, falando sobre falsificação de suplementos, sobre adulteração, sites falando sobre falsificação. Mas a falsificação, ela era algo fácil de detectar, a falsificação e a adulteração. Então você pegava, vamos supor aqui, ó. Eu sei, um exemplo, tá, gente? Vamos colocar só um exemplo, tá? Esse produto aqui, o preço mais baixo dele na internet de um produto original, vamos colocar aqui R$270. O cara fala assim, não, eu vou ganhar no giro. Eu vou ganhar no giro. Vou vender a QNT a R$270. Tá? Aí você vai lá, entra num site ou entra nos marketplaces da vida, no Shopee, no Mercado Livre, no Amazon, no Magalu, né? Já 180. E aí você encontra o produto sendo vendido. Não, quanto produto sendo vendido a R$190, R$180. É muita diferença. É muita diferença. A pessoa que compra um produto desse, perdão da palavra, ela tem que, na minha opinião, ela vai lá, ela faz uma pesquisa de preço. O menor preço que ela encontrou, R$270. Aí vai lá numa plataforma de marketplace, 180. Ah, vou comprar, ó, comprei a QNT, R$180. Olha que oportunidade. É claramente um produto falsificado. O problema que eu quero dizer, e vocês vão entender o que eu estou querendo falar, é que marcas tradicionais estão vendendo produto quase ao mesmo preço que Growth. São marcas que você encontra os produtos sendo vendidos em lojas, em sites, em marketplace, até mais barato que a própria Growth. Ou seja, aquele parâmetro que você tinha de falsificação, uhum, não existe mais. Se equiparou os valores do falsificado para o original. A gente não sabe mais o que é um original e um falsificado.
E aí que entra principalmente, mas peraí, a matéria-prima dobrou de preço. Como que o produto original está sendo revendido a R$ 79,00? A R$ 89,00? Fecha a conta. Alguma coisa de muito errado no mercado tem. E é por isso que nós da Benutri vamos fazer novas reanálises e análises de suplementos. É mais de um tipo de suplemento que nós vamos fazer. Porque a matemática não está fechando. Vou te dar minha opinião baseado a em sua opinião. Em alguns pontos importantes. Meu avô e meu pai sempre foram industriais. Tá? E eu sempre tive esse problema em todos os mercados que eu atuei. Todos. De biscoito, de fermento, todos. Sempre tem alguém vendendo mais barato que você. Sempre tem. Normal. Sempre tem. Até aí, normal. Exato. Mas aí, Félix, o que, que acontece? Quem vende caro, vende para sempre. Porque tem margem e ninguém tem uma instituição de caridade como empresa. Certo? Certo. Quem vende barato, ou faz falcatrua, ou não vende para sempre. Por quê? Porque uma hora o bolso acaba. Ele acha que, por exemplo, ele vai vender barato para ganhar mercado ou para tirar um concorrente. O cara pode não se fortalecer, pode diminuir um pouco o mercado dele, mas ele se fortalece nesse sentido. E o caixa acaba e o cara tem que subir preço e ele vai perder mercado. E é esse, esse remédio meio amargo. Então, assim, eu tenho uma política que eu acho que pode ter acontecido com a Dux, por exemplo. O cara pode não ter previsto esse aumento de preço, a gente não. Sempre está se antecipando nisso. Pode não, ele previu, ele estava avisado. Não, ele eu digo já assim, sabia. Ele já sabia? Já, ele é muito bem assessorado. É, então assim, por exemplo, ele não devia ter estoque. E aí o que, que ele fez? Ele recebeu... Não? Difícil. Estou supondo, tá? Eu nem conheço eles. Tá. Mas assim, imagino que ele não tem estoque e que ele foi lá e precisou subir. Ou dois, ele tinha muito estoque e quis ganhar muito dinheiro em cima do estoque que ele tinha, que também pode acontecer. Então assim... Cara, é muito da índole e é muito difícil a gente prever esse tipo de coisa, mas eu vou te falar, sinceramente, o mercado de suplemento, ele chega num patamar que os produtos ficam caros e aí se restringe muito o público. Então as pessoas começam a fazer produtos que são produtos que teoricamente são homologados pela Anvisa, vai, são produtos permitidos pela Anvisa, mas que entregam ou nada de proteína, ou assim, ou baixa qualidade com um monte de coisa, que é o que você está falando do amino spike. Eu não deveria falar o que eu vou falar aqui. Não deveria. Mas vai ficar a dica, vai ser até bom para você e para os lojistas. Consumidor também. O custo, preço de custo para o lojista, para a QNT, é mais barato que o custo da whey isolada da Dux. Aí eu te pergunto, entre escolher uma Dux e uma QNT para botar na loja, é óbvio que eu vou ficar com a QNT. Sem dúvida. Sem dúvida nenhuma. Você sabe que é uma marca de confiança, uma marca importada, etc. Não que a Dux seja ruim. Mas é assim, você compra a Ferrari... Se você não sabe... Não, porque você me falou o preço... Eu sei o preço que vai ser repassado para o lojista. Assim como eu sei o preço também da whey isolada da Dux, que é repassada para o lojista. O seu produto conseguiu um valor... Você tem um produto que agrega valor, uhum, e você tem um custo mais acessível do que o da Dux. Estratégia. Estratégia. Se a gente... Você sabe que você vai bater de frente com eles, né? Eu sei, porque eles taparam o buraco que a Metapur deixou no mercado há 4 anos atrás, quando eles saíram, quando o distribuidor nacional quebrou. O distribuidor nacional quebrou porque o dólar subiu muito, ele não tinha caixa para continuar a importação, ficou devendo lá fora e parou a operação. Eles taparam o buraco desse tipo de nível de produto que tinha aqui. Porque se você pensar, quem que entrou no lugar da QNT? Pensa, Félix, eu fiz essa pesquisa das marcas que saíram do Brasil. Lembra da Labrada? Ou quem não eu, lembra eu da Labrada? Eu falei com Labrada, eu falei com eles. Conversei com o Thiago e com o Diego da Nau, porque eu troco muita ideia com eles, porque eles, pô, tem bastante loja, conhece bastante gente e tal. Então assim, tinha aquele Lambore, lembra? Lambore. Então assim, eu conversei com o pessoal da Labrada, assim, cara, será? Vamos QNT, entendeu? QNT é uma marca já consolidada, a tal Labrada, ela não se atualizou tanto, ela continua ainda no passado, nos Estados Unidos ela é famosa, mas, não, mas ela continuou... Ela parou do tempo. É, mas ela focou muito nos shakezinhos, no YoPro lá, uh-huh, que eles são muito famosos nos Estados Unidos, que vende muito mais que aqui.
Então, assim, por isso que a gente foi numa QNT. Agora, é estratégia que a gente conseguiu se antecipar ao aumento de preço, a gente comprou bastante matéria-prima antes do aumento de preço, entendeu? Então, assim, a gente quer equalizar o produto de uma forma que o consumidor entenda que é um produto de qualidade, que ele vai receber a qualidade que ele está comprando, entendeu? E, assim, vamos bater de frente? Vamos bater de frente com todo mundo. O mercado está aí para ser ganhado. Não, entendeu? É tipo assim, em questão de whey protein isolada... Aqui no Brasil, você vai bater de frente. Eu vou te falar até as marcas que você vai bater de frente. Você já bateu de frente com a Dux, Sintrax, Dymatize, Optimum, a linha Black School, Puri, que é aquela whey isolada deles, Puri também, Adaptogen. Cabeça, acho que são essas. Performance. É, a ideia é que a gente bata diretamente com as que são concorrentes lá fora dele. Que na verdade, o whey isolado. É óbvio. Não estou puxando o Sarginha para o seu lado, mas o whey isolado, em termos de agregar valor e pelo conhecimento do seu trabalho, sabor, né? Qualidade e sabor, agregando valor, tem nego aí que vai se preocupar com você. Vai botar de frente com a VP2. Nossa, a VP2, é verdade. Que é uma senhora da marca também, né? Sim. Super conhecida. Mas o preço ficou muito esticado na ponta, né? Então o consumidor sente bastante isso. Então a gente tem que ter um preço atrativo na ponta, entregando uma baita numa qualidade. Então, por exemplo, você vai pegar Optimum. O cara hoje vende na ponta, que é R$360. Uma Optimum. Isolado. E vem menos que isso aqui. Ele vem acho que 750. Já te falo quanto que é vendido uma Optimum Gold Standard. E é um excelente produto. E concorre com a QNT lá fora. Entendeu? Então a gente vai mandar matar também, que é o Isocen, né, que você está falando. Então, assim, é um baita de um produto, super marca, produto top. Inclusive, é um amigo meu que importa e distribui, que eu adoro de paixão ele, o Matheus, que é um parceiraço nosso. Adoro ele. E ele, o Juliano, né? E assim, a gente vê que são produtos de altíssima qualidade. Mas o preço de uma Gold Standard. Que a gente não está falando nem de isolada, a gente está falando só da Gold Standard. Acho que é 750. Não, Gold Standard, 900 gramas, o preço médio dela é 233. Que é 3W. O menor preço que eu encontrei aqui, original, óptimo, Gold Standard, que ela é, isolada, concentrada e tem peptídeos lá, não sei o que é 3W deles. É R$231, o menor preço que eu encontrei. Então, o preço médio dela aqui está girando na faixa de 231 a... É isso mesmo. Mas, Félix, as pessoas acima precisam... de R$230. Cara, eu acho que falta um pouco de informação. As pessoas precisam se informar do que acontece. Por exemplo, no mercado de biscoito, cara, o reajuste ele vem muito rápido. O suplemento, eu não vejo isso. Né? Eu vejo as pessoas, por exemplo, segurando. Até quanto, cara? O quê? Vai queimar caixa? Para quê? Você tem um chão de qualidade? Pô, cara, tem mercado para todo mundo. O mercado tá crescendo um monte, Félix. Por que tá subindo o preço da whey, você sabe? Sei. Por quê? O preço da whey tá subindo, que é uma informação... Eu vou passar aqui para vocês, porque o consumo do whey protein a nível mundial cresceu muito. E o mercado que está absorvendo grande parte dessa produção de whey protein é o mercado de alimentos. E o mercado de alimentos, se a gente for comparar ao mercado de suplementos, o mercado de alimentos é desse tamanho e o mercado de suplementos é desse tamanho. Menor, até abaixa um pouquinho mais. Abaixa um pouquinho mais. Ó. O mercado de suplemento é desse tamanho. E se você conseguir ver aqui, ó, o de suplemento é assim, ó, pequenininho. Você acha que os fornecedores de matéria-prima vão dar preferência para quem? Para o mercado de suplemento ou para o mercado de alimentos? O mercado de suplemento quer pagar no prazo, porque o lojista paga mais no prazo mais longo. O mercado de alimentos, ele paga à vista, ele quer o melhor preço do mercado. Não, ele nem... mercado de alimento, ele chega, ele... quantidade e à vista, irmão. Você sabe de quem que eu escutei isso? Ah. Do Fábio, do dono da QNT, para ele com o Alex. Eu liguei quando eu recebi os informativos do aumento. Aí eu liguei para ele e falei, cara, aconteceu na Europa. Por quê? Sim. Por quê? Nestlé, Mondelez, todas essas empresas estão entrando no mercado e estão comprando muito produto. Então tá faltando. O que falaram para mim? Escassez geralmente. E tá aqui o Thiago, que não vai deixar mentir. O Thiago viaja para a Europa, o Thiago viaja para os Estados Unidos. E você corrige a informação se estiver errada. Vai existir escassez de matéria-prima esse ano, tá? Então, assim, muita marca de suplemento no mercado que não teve, que não subiu o seu produto, que optou em pulverizar o produto no mercado, segurou o aumento aí por 5, 6 meses,
Exatamente. Vocês vão, ó, sabe por quê? Vai ter falta de matéria-prima no mercado. Vai ter falta. Vai ter falta de matéria-prima no mercado. Porque... Já está com falta. Já está com falta. Para quem tem programação nas compras, os grandes importadores que têm programação nas compras, não vai faltar para eles, mas vai ser limitado. Concorda? Eles vão limitar a quantidade. Por quê? Porque os fornecedores de matéria-prima de whey protein a nível mundial estão dando preferência agora para o mercado de alimentos. Tem dois agravantes. Um, primeiro, caiu a produção de queijo. Tem esse detalhe, caiu a produção de queijo já desde o ano passado. Consequentemente, cai a produção de queijo, cai a quantidade de soro do leite. Soro disponível no mercado. Tá? Aumenta o consumo a nível mundial. Mercado de alimentos comprando quantidades absurdas de whey protein para enriquecer os vários alimentos, os vários produtos que eles lançam aí no mundo. Tá? E como a gente falou, o mercado de alimentos ele é 100 vezes maior que o mercado de suplementação. Inclusive, daqui a 2 meses quero voltar aqui com uma novidade, tá? Perfeito, perfeito. E outro detalhe que está... Nessa linha que você está falando aí. Nessa linha que eu estou falando. Ah, é? Então tá, beleza. E outra coisa, essa serve para os lojistas agora. Você que está pensando em abrir uma loja de suplemento hoje, eu falo assim, ó, eu não tenho conhecimento, mas eu vou me aventurar no mercado de suplementação, vou abrir uma loja. Não abra. Não abra. Nos Estados Unidos já está acontecendo, já aconteceu na Europa. Vai ter falta de matéria-prima no mercado. O número de lojas físicas vem diminuindo ano após ano lá fora. O número de venda de comércio digital vem aumentando absurdamente. A quantidade de marcas de suplemento que estão sendo lançadas para fazerem venda direto ao consumidor vem subindo absurdamente. E inclusive marcas tradicionais que fazem a venda tradicional do atacado e depois para o varejo estão indo diretamente para atender o consumidor final. Mas posso fazer uma adenda? Aqui no Brasil já existe estudo e você sabe disso. Você concorda com o que eu estou falando aqui? Concordo. O Thiago conhece. A informação que eu tenho, ele tem também. É só ver as lojas que tem nos Estados Unidos. Ó, já existe estudo que fala o seguinte. 90% de todos os lojistas no Brasil será extinto. O que aconteceu lá fora já começou a acontecer aqui. O lojista que não aceitar isso, ele já está extinto. Ou ele se reinventa, se organiza e deixa de ser amador para ficar nos 10%, ou irmão, se reinventa e vai procurar outro trampo, vai fazer outra coisa da sua vida. Exatamente. Agora, essa é a realidade. Eu vou te falar, no curto prazo vai ter escassez, no longo prazo vai ter sobra. Tem muita fábrica de whey, inclusive uma monstruosa no Brasil, no Paraná, que está sendo construída. Não é a outra planta da Soro? Não. É uma outra fábrica? É uma outra fábrica que é a maior indústria de lácteos da América Latina. Está fazendo uma planta monstruosa. Essa informação eu não sabia. Então, está construindo. E aí, diz eles que daqui a 1 ano e meio já está com a planta pronta. Então, assim, Félix, onde existe escassez, existe oportunidade. Existe oportunidade. Pra não, quem eu concordo. Entende do negócio. Enquanto uns choram... Outros vendem lenço. É só ver quem são os grandes entrando no mercado, cara. Você vê, por exemplo, o Danone, do Iopro. Olha o que os caras fizeram com esse Iopro. Varreram o mercado. Piracanjuba fez o tal do Whey lá da Piracanjuba. Cara, tem tudo quanto é supermercado. É demais isso. Por quê? Populariza cada vez mais. Populariza cada vez mais, aumenta o consumo e a gente tem que estar cada vez mais... O pessoal prega e depois eles não aceitam. O suplemento é para todo mundo. Exatamente. Então, o suplemento tem que ser vendido aonde? Em todos os locais. E vou te falar. Suplemento não é um alimento? Então, ele vai ser vendido no supermercado, ele vai ser vendido na farmácia, ele vai ser vendido na conveniência, que é o que já acontece lá fora, gente. E é suplemento o quê? Suplemento alimentar. Então, por que as pessoas ficam falando que você tem uma fábrica de suplementos, você tem um laboratório? Exatamente. Para gourmetizar? Mas você não tem as mesmas normativas do que tem um laboratório farmacêutico. Não tem, são coisas diferentes. Você produzir um suplemento é as mesmas normas de você produzir um suplemento alimentar. Meu time de qualidade sabe disso e briga bastante com a gente nesse sentido. Tem que ter todas as normas de você produzir um alimento, que são, cara, eu vou te falar que é uma das normas mais rigorosas do mundo
é o que o Brasil tem. Você tira um selo do FDA dos Estados Unidos sem ter nenhum tipo de inspeção. Aqui no Brasil você não abre uma fábrica sem ter inspeção. Por favor, fala de novo. Ó, pro pessoalzinho aqui do Brasil que gosta de exibir selo de FDA, fala de novo, Thiago. Você entra no site, você contrata uma empresa, você vai lá e você faz uma normativa, só você preenche um cadastro, assina um documento lá de responsabilidade e você tem o selo. É rápido, custa $600, etc. Isso é $600 para você ter o selo simples, da FDA. É simples isso, Félix. O problema é, se você fizer merda, você não está mexendo com o Brasil, você está mexendo com os Estados Unidos. Exato, esse que é o problema. Lá fora, se você fizer merda, vai dar bosta. Porque eles acreditam no que você fala e eles acreditam no que você coloca no papel. Aqui no Brasil, ele vai lá e olha se você está fazendo merda ou não. Entendeu? Ele vai lá na tua faca, passa dentro da parede e fala, ó, tá sujo, pode limpar, cancelado, alvará. É tipo isso, assim, sabe? Então, é mais ou menos assim. No Brasil, não. O Brasil funciona no papel, mas na prática é um problema sério. Mas eu vou te falar, o mercado mais regulado do mundo alimentar é no Brasil. O mais regulado. Félix, toda semana... Concordo. Félix, toda semana eu tenho visita na fábrica de gente. De órgãos reguladores. Mas você trabalha com alimentos, né? Toda semana. Mas isso aqui é um alimento. Então, assim, todo mundo vê. Os caras veem o jeito que você armazena o produto, o jeito que você armazena as sobras de produção, o jeito que você limpa a linha de produção, o jeito que você tem as suas certificações, se você está adequado às certificações. Os órgãos certificadores vão na sua fábrica, fazem testes. Então, por exemplo, o FSC 22.000. Ninguém pode entrar na fábrica sem ter um treinamento, sem estar totalmente paramentado. Aí eles pegam um cara numa quarta-feira, do nada, chegam na fábrica, só combinam com o time de qualidade. Esse você tem que treinar a sua fábrica, tá? Esse selo que você falou que é o pica dos picas, qual que é o nome dele? FSC 22.000. Você entra num site... FSC 22.000. FSSC 22.000. FSSC 22.000. Você entra num site e você vê se as empresas têm. Só tem 15 mil empresas no mundo que tem. A gente tem. 15 mil empresas no mundo. A Mondelez compra de você se você tem esse selo sem te fazer auditoria. Por quê, Félix? Você é um tipo de selo com cultura. Então, você a cultura, a tua produção, o teu time de qualidade, o teu time industrial, para você... Todo mundo fala a mesma língua. Então, por exemplo, chega o auditor do FSC, o teu time industrial não sabe. Ele está combinado com o teu time de qualidade. Pega uma pessoa qualquer e entra dentro da fábrica sem paramentar, com adorno, com todas as coisas. Se ninguém do teu time para essa pessoa e fala, para, você não pode entrar aqui, pelo amor de Deus, sai da fábrica, você está errado. Não, chama, tipo, acende um alerta, começa a mexer, cara, você perde. Você é notificado. Então eles fazem esse tipo de cena. Então você tem que treinar o seu time inteiro. Não é só o dono ou a qualidade que vai lá e conversa com os caras. Não, é cultural dentro da fábrica. Entendeu? E eu acho demais isso. E quantas empresas tem selo no mundo? 15 mil, tá no site. Você entra no site Food System Safety Control. Você entra lá no site e vai estar lá as empresas. Você coloca lá o nome da nossa empresa, Total Mix, você vai ver que tem o selo de certificação de qualidade. No mercado de suplemento, quantas empresas você conhece esse selo? Cara, acho no que Brasil. Eu acho que, se eu não me engano, eu não vou fazer propaganda errada aqui, na verdade. Mas você sabe como eu sou. Sei. Eu falo bem de quem faz bem. Sim. Então, assim, eu acho que a Nutrata tem. Se ela não tem, ela tá tirando, tá? Tá. Eu acho que a Nutrata, se eu não me engano, tem. Porque o certificadora falou para mim, porque eu falo assim, não, a gente é o único que tem no suplemento. Ela fala, não, acho que a Nutrata tava tirando a última vez que ela foi lá. Ah. Entendeu? ISO, quase nenhuma tem, Félix. Que é mais simples. Ah, mas entendeu? ISO, vamos falar a verdade. Não, mas tem que... Félix, o ISO, sabe por que o ISO é importante? O ISO, sabe de que forma que eu vejo o ISO 9000? É mais ou menos assim, eu vou certificar o padrão de trabalho, o meu padrão de trabalho dentro da empresa. Tá? Existem outros ISOs que são muito mais importantes. Mas quando se fala... Tem muita gente aí no mercado de suplemento que fala assim, ah, eu sou a única marca de suplemento que tem ISO 9001. Porra, tem um monte. Mas você sabe por que é importante o ISO? Eu vou te falar. E tem marca aí que tem ISO 9001 que foi merda no mercado. Que eu não vou falar aqui porque... Você pega um produto que nem esse. Quantos ingredientes você tem num produto que nem esse? Sei lá, tô chutando. 10. Tá bom? Aí você vende para 10 consumidores diferentes, ok? Aqui você tem um negócio que chama validade, você tem um lote de fabricação e você tem a hora que ele foi fabricado, ok? Quem não tem ISO não é obrigado a fazer, chama rastreabilidade. Quem tem ISO, você é obrigado a fazer. Então, por exemplo, se você tem, você abre o produto, tem cheiro ruim, você abre o produto, tem uma palatabilidade ruim, você recebe uma reclamação de um cliente, etc., você abre um relatório de não conformidade, que é uma RNC. A hora que você abre isso, o teu setor de qualidade olha... E ele vai ver o lote, vai pegar o lote,
quem são os lotes de matéria-prima que entraram neste produto específico, quem são os fabricantes, vai notificar todos, vai pedir laudo de todos. Isso chama rastreabilidade. Ele vai pegar o produto que tem na fábrica do lote que foi produzido com a validade, vai fazer o teste, vai mandar para o laboratório e você consegue. Você é obrigado se você tem ISO. Se você não tem ISO, você não é obrigado a fazer isso. Tá. Isso é importante para a segurança pro consumidor. Entendeu? Então, assim, o ISO, ele te obriga a fazer essas coisas. Mas isso é bom, Félix. Porque, cara, é difícil dar uma merda, mas se dá alguma coisa errada, se um fornecedor te entrega um produto que deu um problema no processo de produção dele lá, você consegue rastrear e saber quem é, você corta ele e nunca mais compra. Você precisa homologar o cara. O que é homologar? Você precisa saber de onde vem a matéria-prima, se ele é certificado, quais são as certificações, se o caminhão que chega na tua fábrica, por exemplo, para carregar os produtos... Cara, não tá com cheiro de pneu que vai passar pro teu produto. Que carregou pneu. Não, caminhão que chega na tua fábrica para carregar produto alimentício tem que ser específico de alimentício. Então, assim, meu time de qualidade, às vezes, descarta caminhão. Fala, não, vambora. Logística fica louca. Fala, cara, não tem caminhão, tá difícil conseguir caminhão. Não importa, não vou carregar um produto alimentício dentro de um caminhão que tava, descarregou pneu agora aqui e tá cheio de cheiro de pneu. Produto alimentício, ele chupa o cheiro. Então, assim, dá problema. Então, assim, esse tipo de coisa... É muito importante para quem tem selo e para os consumidores e lojistas saberem que, cara, isso faz a diferença para o cara que está consumindo na ponta. Da segurança dele. É tipo o Criapure, entendeu? É você ter a segurança do negócio que você está consumindo. Então, assim, cara, a gente tem uma porrada de contêiner na fábrica, de produto, porque a gente faz isso há muito tempo, produz. Então, assim, a gente é obrigado a guardar durante 5 anos o produto, por mais que ele já passou da validade. Ué. Se dá um problema na rua, você tem um produto lá para você fazer a contratipagem. Você olha e fala, não, tá aqui, eu tenho esse produto, experimenta, deu certo. Não, não, tá com o mesmo problema de fora, faz análise, notifica o fornecedor e vai atrás. Entendeu? Então, assim, acontece. Eu vou te dar um exemplo. A gente tem fábrica de bicarbonato de sódio, você sabe. Eu sou sócio porque era do meu pai, etc. Cara, uma época... A gente fornece para a Dr. Oetker. Aí o que acontecia? O saco de bolo da Dr. Oetker estava virando uma bexiga. Então assim, era tipo um pouch que estava virando uma bexiga. Tá. Mas em quais? Em quais? Nos produtos que estavam saindo da fábrica deles e subindo para o Nordeste. Cara, o bicarbonato de sódio, ele reage, ele é o que faz o bolo crescer no fermento. Tá? Ele começa a desprender CO2. O que é o bicarbonato de sódio? É carbonato de sódio quando você injeta CO2 nele. Quando você injeta CO2 nele, ele reage de que forma? Calor ou umidade. Correto. No calor, acima de 60 graus, ele começa a desprender CO2. Então, por isso que o bolo começa a mexer de duas formas. Quando você está fazendo bolo, ele começa a borbulhar na mistura ou quando está com muito calor dentro do forno, certo? Correto. Cara, chegava a temperatura dentro do caminhão a 90 graus. Porque era aquela época que tem um boom de calor em São Paulo, no Brasil, e o cara tá indo pro Nordeste, que é o lugar mais quente do Brasil. Ah, é culpa do bicarbonato? Não. Não. Sabe qual era o problema? Não. Ele tava comprando um amido com uma partícula, um tamanho diferente do tamanho do bicarbonato, da especificação. A partícula do amido, ela ficava úmida com o calor, ela ficava inteira em volta do bicarbonato, deixava o bicarbonato úmido e só desprendia ar. Então assim, quer dizer, se você não tem um balanço de massa perfeito, você gera um problema, que pode gerar um problema quando tem um calor excessivo. E a gente descobriu isso na rastreabilidade junto com a Dr. Oetker trabalhando em conjunto. Mas são empresas sérias que você faz isso. Resolveu um problema de ter a mesma granulometria dos produtos que são colocados dentro do bolo. Até então eles não tinham tido esse problema. Porque não tinha tido essa onda de calor absurda que teve há 1, 2 anos atrás, entendeu? Correto. Então assim, acontece. Mas é importante você ter essas coisas para você conseguir resolver o problema quando você tem. Que não necessariamente influencia alguma coisa no consumidor, mas ele virava uma bexiguinha assim, o saco de... O saco de bolo. É, virava tipo uma bexiga assim. Gente, infelizmente o nosso tempo acabou. Nós vamos voltar semana que vem com mais informação para vocês. O Thiago vai estar voltando, porque ele falou que ele quer voltar com novos lançamentos aí. Vai ser da QNT? Não, cara, vai ser um negócio... Ó, revolução no mundo, Félix. Ninguém pensou nisso. A gente fez um negócio totalmente diferente e revolucionário. Calma que você vai ver. Isso aí, e vai ser aqui perto. Vamos abrir primeiro em Maringá, lá você vai lá experimentar para você ver. Ah! Cara, é diferente, hein, Félix? Puta que eu parei. Se prepara. Adoro degustação. É muito nessa linha que você falou, desse negócio que, por exemplo,
todo mundo é acostumado a tomar whey protein. Hoje, a palatividade de um produto de whey protein é sensacional. Diferente do que era 10 anos atrás. E hoje você coloca no chocolate, não sei o que. Então, assim, a gente conseguiu desenvolver um produto muito gostoso que todo mundo come, etc. Com whey protein, sem açúcar, sem lactose, sem gordura trans. E aí eu vou contar o que é a próxima vez que a gente vier aqui. Perfeito. Gente, agradecer aqui o Thiago Aldi. Obrigado. Fez o lançamento da QNT no nosso programa, tá? A gente vai colocar na descrição o contato da QNT, tudo certinho na descrição do vídeo para quem, os lojistas, distribuidores que quiserem fazer a venda do produto, ter as informações aí no Brasil. Agradecer a Growth por mais esse programa, que esse programa é patrocinado pela Growth Suplementos, é patrocinado pela Copenutri, pela Abenutri também, de certa forma, e pela Fire Sports, que é a maior academia da Zona Norte de Londrina. Valeu, galera. Até semana que vem. Um abraço. Obrigado. Valeu, Thiago. Abraço.